Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso encontro de hoje, nessa segunda-feira, hoje dia 26 de junho, como já estava programado, né? O nosso encontro para que a gente pudesse aqui hoje e amanhã, serão 2 dias, desvendar os pontos mais importantes sobre uma das áreas, né, do direito tributário, que eu tenho certeza que é a verdadeira paixão de muitos, inclusive a minha, que é a área tributária com relação à execução fiscal. Então sejam todos bem-vindos, Sebastião. Fernanda, Júlia, Júnior, Renilton, Vera, enfim, todos que estão aqui ao vivo comigo, Ludmila acabou de mandar aqui um boa noite, então sejam todos bem-vindos, avisa aí os colegas da área, que eu tenho certeza que hoje o nosso encontro tem por objetivo te mostrar, né, ferramentas que você pode fazer para buscar potenciais clientes, né, pretensos clientes, e também entender um pouquinho mais sobre o trabalho de execução fiscal, né? Como eu comentei no nosso grupo, você que faz parte da nossa comunidade, eu comentei que 1/3, né, dos processos que existem hoje no mundo do Poder Judiciário, a gente está falando aí de mais de 20 milhões de processos no Brasil inteiro, tratam sobre essa temática envolvendo execução fiscal. E eu que trabalho com execução há mais de 10 anos, né, tenho uma experiência nessa área, eu posso lhe dizer que da pandemia para cá, nós estamos percebendo uma movimentação muito mais efetiva dos órgãos públicos na judicialização da cobrança do tributo, né? Então, nós não estamos mais esperando que o governo espera mais que você, após o prazo voluntário, inscrição em dívida ativa, seja convencido a pagar. E por isso a execução tem se tornado um dos grandes tormentos para o devedor e muitas execuções fiscais, né? Não é algo errado dizer, mas muitas execuções fiscais têm problemas, têm vícios. E é nisso que nós, advogados tributaristas, nós, advogadas que trabalhamos estudando o devedor, podemos então, favoravelmente ao nosso cliente, abordar esses vícios, né? Essas teses que vão dar a nulidade da cobrança. Então, fica aqui comigo, porque hoje nós vamos trabalhar não apenas a prospecção do cliente com relação à ferramenta para você buscar devedores aí na sua região. E aí eu aproveito para perguntar de que região vocês estão falando, se a maioria aqui é de Goiânia. Já vi aqui que o Sebastião falou que ele é de Jataí, né? Interior de Goiás. Então, se vocês puderem também passar um feedback de onde vocês estão falando, será bem, bem bacana para a gente então verificar que em qualquer área, em qualquer cidade onde você mora, seja ela grande ou pequena, você com certeza terá devedores em execução fiscal, tá? Então, para a gente entender um pouquinho esse processo, eu queria começar falando um pouquinho sobre o que que é a execução fiscal, do que a gente está falando, principalmente para você que não tem domínio na área tributária. Toda vez que eu vou falar de um produto para um aluno, quando eu vou falar de uma área da advocacia tributária, a pergunta mais frequente que eu recebo é: para entender isso que você está falando, eu preciso estudar o direito tributário como um todo? Você já deve ter ouvido falar, né? Um grande mito que se tem no mercado é que a advocacia tributária é uma advocacia difícil, uma advocacia fechada, uma advocacia em que a legislação é muito complexa. E esses mitos, eles vendem para você? Para você não entrar na área, se afastar. E é engraçado que normalmente essas pessoas que falam isso para mim são pessoas que não trabalham na área. É muito engraçado. Os que trabalham falam de forma diferente. Então, por isso que é importante você, às vezes, quebrar alguns paradigmas na sua mente. E um dos paradigmas que eu queria aqui destruir logo no início é essa ideia de que para trabalhar com execução fiscal, você tem que conhecer outras áreas do direito necessariamente. Doutores, assim como no civil, você tem diversos braços dentro da área do civil, né? Família e sucessões, área de obrigações, área de contratos, né? Consumidor. No direito penal, ali, você pode trabalhar com crimes das mais diversas ordens, né? Crime contra o patrimônio, crime contra a honra, crime contra a pessoa. Aqui, no direito tributário, acontece a mesma coisa. Você não precisa dominar tudo para trabalhar com o direito tributário, principalmente num nicho como esse, que é o nicho da execução fiscal. Né? Então você pode sim dominar essa execução fiscal, e eu vou te falar. Então você pega já o seu caderno, as três ferramentas necessárias para você entender sobre o que a gente vai falar aqui hoje. Para você dominar a execução fiscal de maneira rápida, porque você não quer fazer um treinamento que dure 6 meses para só depois você começar a aplicar na prática. Não. Aqui a ideia é que entre hoje e amanhã você tenha essas ferramentas bem consolidadas na sua cabeça, saiba o caminho para que você consiga alcançar em curto espaço. Aí vai depender da sua vontade, vai depender da sua disponibilidade, vai depender da sua intenção de realmente dominar a execução e começar a trabalhar com isso já na próxima semana, nos próximos dias, né?
Quando eu comecei na área tributária, dentro do imposto de renda, era um mercado dominado pela contabilidade. Hoje, quando você pensa em imposto de renda ainda, quando a gente vê entrevistas na televisão, quem vai lá falar é o contador, nada contra. Mas o advogado também pode trabalhar com imposto de renda. Você não precisa dominar, pessoal, contabilidade, não precisa dominar matemática. Tem áreas no direito tributário que sim, né? Se você vai trabalhar com recuperação de crédito, dependendo da tese, você precisa ter um conteúdo, um domínio da contabilidade. Mas em execução fiscal, fique tranquilo, porque o que a gente vai falar são análises jurídicas, tá bom? Muito legal, pessoal aqui de Goiânia, né? Mogi das Cruzes, São Paulo. Igor, um grande abraço. A Júlia, Vera, aqui, pessoal de Goiânia. Hidrolândia também. Maria Valquíria, ela fala de Pernambuco. Que legal, né? Legal. E a Rosa pergunta, né, se é preciso dominar as teses. Não, para trabalhar com execução fiscal, isso é uma coisa importante, Rosa. Você não precisa memorizar as coisas. Você precisa saber onde buscá-la, onde elas estão. Você acha mesmo que nós que falamos do direito tributário, eu já trabalho com direito tributário há mais de 10 anos, sei todas as teses, sei todas as leis de todos os estados e municípios? Gente, isso é impossível. Então, afaste esse paradigma de que você precisa ter uma inteligência fora do comum, um raciocínio diferenciado, nada disso. Que você precisa ter, como para trabalhar em qualquer outra área, é ter o seu diferencial, é ter a sua disposição, a sua vontade, né, de trabalhar fortemente. Então, ó, vamos começar, então, trabalhando os pontos principais de execução. E aí, pessoal, aparecendo dúvidas, mande aí no nosso chat. Eu estou acompanhando aqui, tá, com vocês o nosso chat. Qualquer dúvida, eu fico à disposição, tá? Vamos começar, então, falando efetivamente sobre a execução fiscal, o principal, né, trabalho que nós vamos ter a partir de agora com execução. Então, o que é mesmo, Pedro, uma execução? Galera, execução nada mais é do que um processo judicial, tá? Então, aqui nós estamos falando de um processo judicial. E esse processo judicial é o processo que o governo entra contra aquele que está devendo tributos. Você sabe que a nossa obrigação tributária, ela é compulsória, né? Ou você paga tributo porque você gosta. Tem alguém aqui que já acordou de manhã com aquela predisposição, aquela vontade de falar, hoje eu quero pagar o meu IPVA, hoje eu quero pagar o meu IPTU. Se talvez, né, nos perguntasse sobre a nossa vontade no pagamento de tributos, muitos não pagariam imediatamente. Talvez eu, em alguns, realmente não pagaria. Então, a ideia aqui é você entender que a obrigação tributária, como o próprio nome já disse, como ela deriva da vontade da lei, caso você não pague, né, você não pague o boleto respectivo da cobrança tributária, qual é a consequência? Um processo judicial. E o que é esse processo judicial de maneira bem objetiva? Esse processo judicial é um processo de cobrança. Eles vão exigir de você o pagamento do imposto. E não é eles, é o juiz. Por isso que esse processo, ele é regulamentado por uma lei, é a Lei 6.830 de 80, que trata essencialmente do procedimento de execução fiscal, tá? Então, a execução tributária, pessoal, nada mais é do que um procedimento judicial. Essa lei, é importante você saber, ela regula as dívidas de todos os entes federativos, ok? Então, se você tiver dívidas com o governo federal, com os estados, com os municípios, e inclusive com o DF, todos seguem a mesma lei. Então, olha a grande vantagem. Você não precisa conhecer as leis locais para trabalhar com execução. Você não vai precisar conhecer a lei do IPTU, você não vai precisar conhecer a lei do IPVA, você não vai precisar conhecer a lei do Imposto de Renda. Qual lei você precisa dominar? A lei de execução. A Lei 6.830, porque é ela que vai reger o rito processual para você trabalhar com execução fiscal, tá? E aqui vai a minha primeira grande informação importante para você guardar isso. A execução fiscal, ela é uma petição muito simples, ela é uma petição de uma página. Lá vai ter o endereçamento, né? Os dados do devedor, endereçamento para o juiz, os dados do devedor e o quanto ele deve, somente. Então, diferente de nós, né, seres humanos mortais, que temos aqueles requisitos da petição inicial lá do 319 do CPC, aqui não, galera. Aqui, a petição inicial, ela tem requisitos mínimos, porque quem faz essa ação é o governo. O nosso papel é se defender dessa ação. Então, qual é o grande instrumento de trabalho que você precisa dominar? Então, preste atenção. Qual é o principal instrumento de trabalho que eu preciso dominar? Você precisa dominar a CDA, a Certidão Negativa de Débitos. Por quê? Porque ela é o título executivo que alimenta a execução. Então, é esse documento que você precisa dominar
para que você saiba identificar possíveis vícios na certidão de dívida ativa, tá? Possíveis vícios. Amanhã nós vamos trabalhar os principais vícios da CDA. Não dá pra gente falar todos, mas eu vou te falar aqueles que eu mais pego. Eu vou te falar aqueles que eu mais tenho problema. E, inclusive, o Supremo, nessa semana, está julgando um dos vícios que a gente mais pega. Multas. Quais são os limites da cobrança de juros e multa na execução? Gilmar Mendes pediu vista, né? De um processo agora que está lá no Supremo. Ontem estava sendo já, na sexta-feira, começou o julgamento. E hoje pela manhã eu vi que ele já pediu vista. Ou seja, o tema não vai ser agora solucionado. Porém, é um tema muito importante para você verificar lá na CDA. Então, galera, uma das principais ferramentas que você precisa conhecer para trabalhar com execução fiscal é a certidão de dívida ativa. E que documento é esse, Pedro? É um papel que vai ter as informações do que está sendo cobrado. Todas as informações com relação à cobrança estão nesse documento. Pedro, mas aonde eu vou ter que buscar esse documento? Onde ele vai estar? Gente, esse documento, por força do artigo 6º, parágrafo 1º da Lei de Execução, que nós estamos vendo que é a lei, né, 6.830, ele acompanha a execução. E hoje vocês estão aqui, estão me vendo, vocês estão assistindo, vocês estão vivenciando um mundo eletrônico. Então hoje você não precisa mais ir até o fórum para buscar o documento, porque tudo é eletrônico. Você consegue ter acesso às informações de maneira eletrônica. Você não precisa ir até o fórum para buscar esse documento, porque ele já está dentro da CDA. Aqui no escritório, por exemplo, e esse é um serviço que você vai poder ofertar. Amanhã eu vou falar melhor. É um serviço que você vai poder ofertar de analisar a CDA. Primeira coisa que a gente faz, analisa a CDA. Porque se você já pegar um problema na CDA, no título executivo, muitas vezes esse vício, ele fulmina a execução, ele anula a cobrança. E ao anular a cobrança, obviamente, o cliente não será mais cobrado daquele tributo naquela execução fiscal. E isso acontece mais do que você imagina. Você às vezes está me vendo hoje e fala, ah, Pedro, não é possível que isso aconteça. Galera, preste atenção no que eu vou te dizer. Você sabia que a maioria dos procuradores, tanto do Estado, do município e até o da União, que no caso é a Procuradoria da Fazenda, são recém-formados? A maioria dos que ingressam na carreira, está tendo concurso agora para a Procuradoria da Fazenda, a maioria são pessoas que nunca advogaram. Até porque não se exige prática jurídica, prática de advocacia, para você poder trabalhar na PGE, trabalhar na PGM, né, na Procuradoria do Município, na Procuradoria do Estado ou na Procuradoria da Fazenda. São poucas carreiras públicas na parte do Poder Executivo que exige experiência jurídica. Então, muitas vezes, eles fazem a CDA sem saber se aquilo está dentro ou está fora do regramento da prática da advocacia. Por isso, você tem que perder um pouco esse medo, né, de advogar contra o governo, achando que às vezes você vai pegar um cara muito experiente. Às vezes acontece de você pegar um cara com muita experiência, mas também pode acontecer de você pegar um recém-ingressante na carreira, que não tem muita ideia do que está fazendo, e você também vai ter conhecimento necessário para que você consiga defender o seu cliente, tá? Então, por isso que isso é importante. Rosa comentou, prescrição e decadência é um dos vícios fortes. Muito fortes, Rosa. E a gente pega bastante, pessoal, execução. Eu tenho aqui no escritório execuções que nós estamos trabalhando com teses de prescrição e decadência. Eu já ouvi, né, falar de funcionários públicos de que dívida tributária não prescreve, dívida pública. Você pode cobrar ad eterno, né? Imagina se isso fosse uma verdade. Então, veja, é importantíssimo que você domine a CDA. Então, hoje eu prometi para você falar de três ferramentas necessárias para que você trabalhe com execução. Primeira ferramenta, você saber fazer a leitura de uma CDA. E amanhã eu vou te ensinar a fazer isso com algumas das principais teses. Se prepare para amanhã, tá? Amanhã a aula é um pouquinho mais longa, mas a ideia é que você saia da aula já sabendo analisar uma CDA. E a gente vai ver aqui CDAs reais, que eu vou trabalhar aqui com vocês, e vocês vão saber analisar uma CDA junto comigo, tá? Os principais vícios, né? Os principais vícios. Aquilo que eu mais pego aqui no escritório, quando a gente faz análise de CDA, quando a gente faz defesa em execução, os principais vícios que a gente identifica. Primeira ferramenta, então, conhecer a CDA. Segunda ferramenta importante. Galera, você precisa saber se aquela tese que você vai alegar, aquilo que você vai afirmar sobre o seu cliente, já é uma tese consolidada nos tribunais.
Então, a segunda ferramenta importante que você precisa conhecer é a Lei 6.830. E aí você deve falar assim para mim: nossa, Pedro, mas essa lei é uma lei grande. Gente, essa lei tem 40 artigos. É uma lei que tem 40 dispositivos relevantes. Tem 42, mas um deles é para falar que a lei entra em vigor, né? Em vigência 90 dias. O que tem de artigos relevantes para nós são 40 artigos. Eu tenho certeza que se você parar 2, 3 dias para ler essa lei, você vai conseguir entender boa parte dela, porque é uma lei simples. É uma lei que você, ao conhecê-la, vai conseguir identificar os principais pontos processuais. Porque mais do que conhecer a tese que você vai alegar, você precisa conhecer o procedimento. Você precisa conhecer qual que é o procedimento processual. Imagina um médico, né, que sabe a técnica. Eu comparo muito o nosso trabalho com o da medicina. Porque assim como a medicina, existem erros que, se a gente cometer, podem serem erros irreversíveis. Na advocacia e na medicina isso é igual. Então existem alguns erros na execução que você não pode cometer. E aí por isso é importante que você domine a Lei 6.830 de 80. Além disso, uma outra ferramenta, que aí é uma ferramenta que engloba uma com a outra, são as teses, os temas vinculantes do STJ. Doutores, o novo Código de Processo Civil, ele trouxe uma sistemática de precedentes, uma sistemática que os juízes são obrigados a aplicar nos casos concretos teses em repercussão geral, teses, temas vinculantes. Quando você lê o 927 do CPC, o artigo 927, lá estabelece muito claramente essa regra. Os juízes observarão. Não é que os juízes devem observar, os juízes observarão, tá? E além dessas teses vinculantes, você precisa conhecer também as teses do FONEF. Muitos nunca ouviram falar nesse Fórum Nacional de Execução Fiscal. Esse fórum, ele é promovido pela AJUFE, que é a Associação dos Juízes Federais, né? E a AJUFE tem esse fórum nacional em que ela convida juristas, juízes, desembargadores, advogados, entendedores do direito tributário para a aplicação de regras de interpretação com efeitos para todos os fóruns, para todas as comarcas da Justiça Federal. Claro que aqui o FONEF, ele se vincula à Justiça Federal. Então, Justiça Estadual não é obrigada a seguir. Mas se você estiver advogando contra a União, onde estarão os seus processos? Na Justiça Federal. Então, é importantíssimo que você conheça as súmulas, os enunciados do FONEF. Então, ó, olha o que eu já preparei aqui para vocês, e amanhã eu vou contar como você pode ter acesso a essa ferramenta gratuitamente. Então, ó, só para vocês conhecerem um pouquinho, eu quero mostrar uma coisa interessante para vocês. Do que eu tô falando? Essas súmulas, né, do FONEF, esses conteúdos, olha só o que que eles são. Então, reparem aqui nesse material que eu estou projetando aqui para vocês, que mostra, né, as principais súmulas, os principais entendimentos do FONEF. Então, aqui, ó, você tem, pessoal, todos os enunciados que já foram divulgados pelo FONEF, desde, né, do primeiro fórum que aconteceu lá em 2015 até o último fórum, que foi em 2018. Então, nesse material, eu preparei todos os enunciados importantes sobre execução. E todos eles têm um comentário meu, para você entender um pouquinho mais do que se refere o contexto, do que ele quis dizer sobre aquela temática, tá? Então é importantíssimo aqui você conhecer. E nesse arquivo, hoje nós temos, ó, só para passar aqui rapidinho para vocês, nós temos um pouquinho mais de 40 súmulas, 42 súmulas do FONEF. A última súmula do FONEF é a súmula 42, tá? E aí nós temos também as principais jurisprudências e súmulas do STJ, do STF sobre execução. Então imagina você ter acesso a esse conteúdo e é gratuito. Amanhã eu vou te contar como você tem acesso a ele. Mas o que que eu quero que você pode chegar hoje em casa e fazer esse levantamento também. Mas eu tô aqui para te ajudar. E o que que eu quero dizer com isso, né? Tô aqui para te ajudar. Eu já fiz essa pesquisa para você. Então eu não quero que você perca tempo, né, tendo que fazer essa pesquisa para saber aonde que eu vou lá consultar as súmulas do FONEF, porque eu já quero fazer esse trabalho aqui com você, tá? Mas é uma possibilidade. Você vai até o site da Justiça Federal, o site do FONEF, você vai até o site do STJ e faz um filtro de todos os temas já discutidos em execução.
Aqui no escritório, como é um assunto que a gente trabalha com certa frequência, e é um assunto que eu tenho um particular gosto, né? Execução, eu já fiz esse trabalho, porque isso é muito melhor para a gente buscar informação. Quando chega um cliente no escritório para fazer uma consulta, né? Ou para a gente já fazer uma defesa, uma das coisas que eu observo é sobre a jurisprudência. Será que a gente já tem uma tese vinculante? Será que a gente já tem ali uma decisão que fala sobre exatamente isso que o cliente está precisando, né? Então, por isso que é importante, pessoal, vou compartilhar aqui de novo a minha tela com vocês com relação ao que nós estávamos discutindo. Por isso que é importante você ter ali, né, esses materiais à sua disposição. E de tanto que você vai trabalhando, de tanto que você vai consultando, tem uma hora que você fixa, né? Às vezes as pessoas falam assim: nossa, como é que você sabe algumas coisas de cabeça? De tanto que a gente trabalha com isso. E é uma área, pessoal, de muitas oportunidades, né? E aí, o que que eu preciso conhecer então para trabalhar com execução? Pedro, eu decidi que eu quero trabalhar com execução fiscal. Então nós estamos falando aí de mais de 20 milhões de processos. O que que eu preciso para entender melhor isso? Então você precisa, anote aí, conhecer a CDA, saber analisar uma CDA, tá? Nós estamos aí até estudando a possibilidade de comercializar um aplicativo que a gente, né, uma ferramenta que a gente está montando para analisar a CDA. Porque o trabalho é tão mecânico, né? Imagina uma ferramenta em que você coloca as informações e o próprio sistema já olha, não sei se eu posso revelar isso, né? Porque senão alguém compra a ideia, mas o próprio sistema já fala os dados necessários para você poder saber se aquela CDA é legítima ou é ilegítima, né? Mas então, primeira coisa é saber mexer numa CDA. Segunda coisa, saber a lei 6.830. Isso é imprescindível, que você tenha domínio, e aí quando eu falo domínio é conhecer os 40 dispositivos da lei 6.830, principalmente os procedimentos, como que acontece o processo de execução, e conhecer esses temas vinculantes, mais o Fórum Nacional de Execução Fiscal. E esse material eu já vou disponibilizar para vocês. Então, eu já estou ajudando vocês com metade do caminho, porque amanhã a gente vai discutir como fazer uma análise de CDA com os principais vícios. E eu também vou disponibilizar para vocês esse material gratuitamente dos temas vinculantes e as súmulas do FONEF mais importantes para o seu trabalho no dia a dia. Então, olha só como esse trabalho vai ser encurtado com essa minha possibilidade, né, de eu aqui oferecer esse produto para vocês, tá bom? Doutores, tendo isso na sua mente, que essas são as ferramentas necessárias para você atuar, e como eu comentei agora há pouco, né, pessoal, muitas vezes a gente vai advogar com, né, profissionais lá que estão defendendo o governo, que não têm prática jurídica, não conhecem também. Talvez você que está começando tenha essa sensação de que advogar contra o governo, será que você vai saber aplicar as teses? Será que você vai saber falar? Fique tranquilo, porque nem sempre você vai pegar uma pessoa com muito mais experiência que você. Finaliza esse paradigma, esse mito na sua cabeça, porque isso é muito comum. Às vezes, né, eu já fiz defesas, tem processos com o Estado de São Paulo, Estado de Goiás, com a União, em que a gente vê que às vezes a pessoa que também está lá não tem aquele domínio que vá te prejudicar de alguma maneira, no sentido de não conhecer agora toda a legislação pertinente, tá? E para analisar a CDA, como eu falei, você só precisa conhecer a legislação. E é o que eu vou te ensinar aqui, a legislação da Lei 6.830. Você não precisa conhecer todas as leis estaduais e municipais para trabalhar especificamente com execução. Tá vendo como é nichado, né? Você nicha aquela área especificamente e aí começa a investir dentro dessa área, que isso é muito importante, tá? Tudo bem até aqui? Qualquer dúvida, por favor, estabeleçam então aqui para mim, que a ideia aqui é a gente poder, né, trazer as principais ferramentas indispensáveis para você trabalhar. Agora, pessoal, uma das coisas que a gente às vezes, né, acha que isso impacta ou dificulta a entrada no universo tributário é estabelecer que já existem escritórios, já existem grandes empresas com grandes escritórios na área tributária. E eles não vão me querer como advogado ou advogada. Talvez isso passe na sua cabeça, né? É importante também estabelecer que o que nós estamos aqui comentando não é para as grandes empresas, não é para você pegar uma empresa aí, um grande varejo, não que você não possa. Mas o meu foco principal é com as microempresas, é com as empresas de pequeno porte, que são muitas no Brasil. O Sebrae tem um estudo que mais de 90% das empresas no Brasil, 88 ponto alguma coisa, não me lembro agora o percentual exato, estão no Simples Nacional, pessoal. Então, isso quer dizer
que a maioria das empresas que você vai atender, que você passa aí do seu dia a dia, são empresas que estão enquadradas dentro desse universo de EPP, empresa de pequeno porte, e microempresa, que é a ME, né? Então, não necessariamente você tem que focar em empresas de grande porte. Basta que você, né, saiba essas ferramentas e aplique com os clientes da sua região. Então, ó, vamos falar sobre essa ferramenta de prospecção. Aqui no slide anterior, eu até já comentei um pouquinho da ferramenta chamada dívida aberta, tá? Dívida aberta. O que que é essa ferramenta dívida aberta? Dívida aberta, ela é uma ferramenta que consulta os contribuintes que estão inscritos em dívida ativa, tá? Tanto na condição de devedor, como na condição de corresponsável ou solidário. Então, se você quiser saber quem é a pessoa que está devendo, pronto, você consegue saber por meio de um aplicativo. Baixa aí no seu celular, não sei se você está me assistindo pelo celular ou se você está me assistindo pelo computador de casa, mas é só baixar aí no seu aplicativo, seja iPhone, Google, o iOS, né, que é o iPhone, ou o Android, que é da Google. Baixa aí, coloca na sua loja de aplicativo dívida aberta. Esse dívida aberta, ele é um serviço oferecido pela União. Então aqui você vai consultar as dívidas federais. Só que quando você consulta as empresas que têm dívidas com a União, isso também pode ser que elas tenham dívidas estaduais e municipais, ok? Então, apesar de você consultar as dívidas federais, não é incomum que a empresa que está devendo para o governo federal também esteja devendo para os estados e municípios. Então você acaba tendo um alcance muito maior, porque você não vai só consultar as dívidas federais, mas também as estaduais e municipais. Então, ó, primeiro passo é baixar o aplicativo, tá? Então você vai fazer o download gratuito desse aplicativo, chamado Dívida Aberta, e ele sendo gratuito, você não vai pagar absolutamente nada, instalado ele no seu celular, depois que ele foi instalado, você vai ver esse ícone aqui, ó. Tá vendo esse ícone? Um ícone de um caderninho com um dinheirinho ali devendo, né? E aí, pessoal, deixa eu até me mudar aqui o slide para você me enxergar aqui melhor. Aqui. Na tela do aplicativo, vão aparecer de cara para você os 10 maiores devedores da Previdência, tá? Próximos a você. Então, olha que interessante. Essa ferramenta, ela trabalha com a localização do seu celular. Então, você ativa lá no seu sistema, do seu celular, a localização por GPS, e aí todas as empresas que estão devendo próximos a você vão mostrar no seu celular. Tá vendo aqui a tela do meu celular aqui, ó? A tela aqui do meu celular? Aqui, ó, eu tô mostrando... Deixa eu só... Aqui, agora tá certo, ó. Aqui eu tô mostrando... Tá vendo esses ícones em azul? É a quantidade de empresas na minha região de devedores. Então você tem 140, 216, não sei se vocês estão conseguindo ver com tanto detalhe. Eu vou até colocar aqui só a minha tela para vocês enxergarem melhor. Todos esses numerozinhos em azul, eles mostram a quantidade de devedores na sua região. Aqui, pessoal, é um raio aproximado aí de nem 50 quilômetros. É bem próximo mesmo. Para vocês observarem que tem devedor em todo lugar. E depois que você começa a usar essa ferramenta, pessoal, em todo lugar que você for, você vai ver que tem devedor. Às vezes você está num cliente, né, num consultório médico, e aí o consultório está devendo imposto. Você está no mercadinho da esquina, fazendo compra lá para sua casa, e o mercadinho está devendo imposto. Quando você seleciona no rodapé o ícone mapa, se você aguardar carregar os devedores mais próximos, ele vai aparecer essa foto que eu estou te mostrando, tá? E esses números em azul, eles vão mostrar esses devedores encontrados aqui, tá? Aí você clica em cima, perdão, comentei na aula de ontem, né? Ontem nós fizemos uma aula prévia para falar sobre precificação de honorários, né? Então quem acompanhou a minha aula de ontem, está disponível ainda no YouTube por pouco tempo, então assista, eu comentei que eu estava um pouco gripado, né? Fiquei bem ruim esses dias, deixa eu até tomar uma água aqui, pessoal. Eu fiquei muito gripado esses dias e aí tô tentando me recuperar. Minha voz voltou, porque ela também tinha sumido, enfim. Mas ainda tô ruim fazendo inalação aí todos os dias, tomando vários remédios diferentes para melhorar, né? Então veja, seja bem-vinda, Helena, falando aqui, chegando atrasada, não tem problema. Seja bem-vinda, Paulo, é um prazer tê-los aqui. Então, ó, com essa ferramenta, você clica nesse ícone aqui em azul, tá vendo esse ícone em azul?
Você clica dentro dele, pronto. Ele vai te mostrar agora as pessoas jurídicas que apresentam essas dívidas tributárias, tá? Pedro, mas não é errado eu ficar consultando? Gente, a dívida ativa tributária, ela é uma consulta pública, tá? Qualquer pessoa tem acesso, não é só advogado, não. Tanto é que o aplicativo é gratuito, você pode entrar no site da PGFN e fazer essa pesquisa. Ah, Pedro, eu queria fazer uma consulta pelo meu computador, não queria fazer pelo site na internet. Também tem. Você entra no seu computador, digita assim, ó, no Google, lista de devedores, deixa eu até me mostrar aqui, né? Lista de devedores PGFN, ou PFN, Procuradoria da Fazenda Nacional. Vai abrir uma tela em que você vai digitar os dados da empresa. É que às vezes, pessoal, você não tem exatamente o nome da empresa, o CNPJ. Pedro, é só para pessoa física, jurídica? Não. O aplicativo, no começo, agora, ele está só com pessoa jurídica. Mas se você entrar no site da PGFN, digita aí no Google, lista de devedores PFN. No seu estado também deve ter, pessoal. Entra no site da prefeitura do estado, também tem, tá? Dívida ativa do estado de Goiás. Dívida ativa da prefeitura de Goiânia. Se você tiver os dados do cliente, CPF, CNPJ, um nome, vai aparecer se ele tiver devendo. Tá? Então aqui, ó, observem essa empresa aqui que eu estou mostrando na tela, ó, essa Enterprise Engenharia de Softwares, que é aqui pertinho. Olha quanto que ela está devendo. 12 milhões de reais. A Hypermix, comercial de alimentos. E ó, provavelmente isso aqui é um supermercadinho de bairro. Olha quanto está devendo. 4 milhões. Distribuidora de materiais de construção, né? Então se você tem ali, né, uma associação de materiais de construção, se você tem ali uma associação de escola, você pode fazer o filtro, pessoal, por área de atuação. Você estabelece o código que você quer, o código KNAI, e aí você consegue acompanhar as informações por área. Uma das coisas interessantes que uma vez eu ouvi uma pessoa falar é você fazer prospecção por nicho de mercado. Vou me especializar em execução fiscal para a área de supermercados. Eu vou me especializar em execução para a área de escolas infantis. Vou me especializar em construtoras. Você pode, né, nichar dentro dos devedores próximo da sua região quais são os devedores, né, com relação àquele ramo de mercado. E aí você pode colocar, né, o código KNAI, você pode colocar o ramo de atividade no filtro da própria ferramenta para que ela te traga só as empresas que você quer dentro desse perfil. Vocês estão vendo aqui, ó, que tem uma setinha, né? Apareceu aqui para mim a lista de empresas, ó. Lista de empresas que estão devendo. Se eu clicar aqui nessa setinha, ó, se eu clicar aqui, ela vai abrir um detalhamento da dívida. Tá vendo que você tem todas as informações da empresa, pessoal? CNPJ, o endereço dela, quanto que ela está devendo, quais são os débitos tributários, quais são os débitos não tributários, né? A nossa ideia aqui é trabalhar os tributários. Mas pode ser que a empresa também tenha outras dívidas, dívidas ambientais, dívidas trabalhistas, né? Não, o nosso foco é a execução tributária. Então, aqui, ó, apesar da empresa estar devendo 12 milhões, desses 12 milhões, um pouquinho mais de 1 milhão é débito tributário. E aqui, como vocês podem ver, ó, ela tem quatro débitos tributários, né? Ela está devendo quatro débitos. Então, você acessa aqui esse sistema e você consegue analisar se a empresa está ou não devendo tributos. Então, vamos voltar aqui, recapitulando. Quem chegou agora, para quem já está aqui. E Pedro, estou meio perdido, vamos recapitular. A gente começou então falando quais são as três ferramentas indispensáveis para você trabalhar com execução. Quais são elas? Conhecer a CDA, a certidão de dívida ativa, que é o título executivo. Você precisa dominar a CDA. E amanhã, a nossa aula, eu vou trabalhar com vocês os principais vícios. Aquilo que eu mais pego, nesses mais de 10 anos trabalhando com execução, o que que eu mais pego de vícios, de erros na CDA. Eu vou falar com vocês disso amanhã, tá? Então venha preparado amanhã, traz seu caderno, porque galera, tem que estudar, né? Nada é dinheiro. Quando você vê que o dinheiro tá fácil demais, desconfia que é golpe. É pirâmide, é investimento que não vai dar em nada, né? Então cuidado com as facilidades que são vendidas no mercado. E eu não tô falando isso só em tributo, não, tô falando isso em qualquer área, né? Vejo muita gente falando aí de facilidades e depois, quando você vai ver, você gastou dinheiro à toa. Então você tem que estudar, tá? Então amanhã, venha predisposto a conhecer como analisar uma CDA. Não precisa conhecer contabilidade, não precisa conhecer matemática. Pedro, nós somos de humanas, nós não somos de exatas. Perfeito. Vou te ensinar amanhã como analisar a CDA com conhecimento de direito, ok? Primeira ferramenta. Segunda ferramenta,
conhecer a lei que rege o processo de cobrança, que é a lei de execução fiscal, a lei 6.830 de 80. Pedro, mas e as jurisprudências? É a terceira ferramenta. E ó, eu vou te ajudar, te entregando um material que eu fiz, consolidando todas as jurisprudências relevantes, todos os temas dos fóruns nacional de execução fiscal da Justiça Federal, para que você estude esse material já consolidado. A pesquisa que eu tive que fazer, buscando no site do STJ, buscando no FONEF, eu já estou te entregando esse material amanhã, tá? Então eu quero só o seu compromisso para que você venha aqui amanhã e comigo, estude esse tema comigo, tá bom? E aí eu vou te mostrar exatamente como ter acesso a esse material, tá? Gratuito, pessoal, você não vai pagar nada por ele, tudo bem? Eu quero só o seu tempo para que você então me escute e veja como isso é importante. Pessoal, o Igor comentou que tá um pouco embaçado, confirmem para mim, por favor, se vocês estão vendo a telinha bem, para que a gente possa seguir aqui com o nosso conteúdo. Bom, entendendo então que eu preciso saber o que é CDA, entendendo que a lei de execução fiscal e conhecendo a jurisprudência relevante, você já tem as três ferramentas. Agora, Pedro, onde eu acho clientes? Baixa aí no seu celular o aplicativo Dívida Aberta. Primeiro passo, baixar o aplicativo no seu celular. Vou pagar alguma coisa? Não, é gratuito, é de graça. Baixou o aplicativo, entra lá nele e aí você vai fazer a busca pelo mapa, pela localização GPS da sua região. Entra aí no seu GPS, olha os devedores da sua região e acessa ele com relação aos devedores. Clica aqui no item azul, né, nesses itens aqui, nessas bolinhas em azul. Clicou, ele vai abrir a tela grande. Nessa tela grande aqui, ó, nessa primeira parte da tela, você vai ver as empresas, a lista de empresas. Se você selecionar essa setinha que fica aqui ao lado, ó, essa setinha que eu estou marcando aqui de vermelho, vai abrir essa outra tela, que é a tela do detalhamento. Estou te falando passo a passo, hein, pessoal? Só falta eu aí na sua casa fazer para você, mas estou te mostrando passo a passo de como você vai olhar o detalhamento, tá bom? E aí, ó, aqui nós estamos olhando uma empresa, o seu endereço. Você pode ir lá no site da Receita Federal para ver se ela está ativa ainda, né? Porque tem empresas que às vezes não estão mais ativas. Baixa lá, isso você consegue pesquisando na internet gratuitamente. E aí você sabe se a empresa existe ou não existe, tá? Então, esses são os primeiros passos para que você ache o cliente. Agora vem a parte mais importante. Esse cliente pode ser que ele já tenha sido executado, porque é isso que nos interessa. Aqui, nós estamos vendo os clientes que já estão devendo. Mas isso não significa que eles estão executados. Então, o que eu preciso fazer? Consultar a Justiça Federal, né, o processo judicial eletrônico, conforme a região de onde eu moro, para fazer a consulta para ver se esse devedor está devendo ou não. Então, ó, eu já coloquei aqui para você, Pessoal, depois eu vou mandar esse material, aí vocês também conseguem acessar aí pelo aplicativo de vocês aí depois, tá bom? Aumenta a tela aí que eu acho que fica melhor para vocês visualizarem também. Mas a maioria aqui falou que tá normal, que tá conseguindo enxergar. O Lucas falou que amanhã não vai conseguir. Que pena, Lucas. Sim, vai ficar gravado assim, tá? Mas amanhã eu tenho um presente para quem vai estar ao vivo, hein? Amanhã quem estiver ao vivo comigo vai ganhar um presente super especial, como de ontem ganharam, né? Quem ontem participou da aula ao vivo, eu disponibilizei uma sugestão de contrato de honorários, né? De precificação de honorários junto com o seu cliente. Alguns cuidados que você precisa ter para não ficar aí devendo, né? Para o seu cliente não ficar te devendo. Bom, voltando aqui, pessoal, vocês estão observando que hoje o PJE, ele tem 6 regiões, né? Já está funcionando a 6ª região. Mas aqui eu coloquei as 5 principais que já estão com processos ativos. Então você vai consultar de acordo com a sua região. Tá vendo aqui, ó, quais são as regiões? Ó. E aí você vai consultar de acordo com a sua região que você mora, o PJE da sua região. Então eu tenho o PJE da primeira região, o da segunda, o da terceira, tá? O da quarta, o da quinta região. Então tá aqui, você acessa o site e quando você entrar no site, o que que você vai digitar? O CNPJ da empresa, o CPF da pessoa, para ver se ela já está sendo executada. Porque o que o aplicativo vai te mostrar, é as empresas que estão com dívidas, as pessoas que estão com dívidas.
mas pode ser que ainda não esteja executado. Então, por isso que você precisa consultar no site da Justiça Federal, e aí, se for Justiça Estadual, o site da Justiça Estadual, com o CNPJ e o CPF, para ver se já há a judicialização daquele processo, tá? E, Pedro, quando eu entrar no site do PJE, o que que eu faço? Ó, passo a passo para vocês. Eu vou mandar esse material para vocês, pessoal. Quem está lá no nosso grupo, na nossa comunidade de execução fiscal, entra lá no nosso grupo do WhatsApp. Lá na minha bio do Instagram, tem o site, o link para você entrar na comunidade. Quem ainda não faz parte, quem está assistindo aqui pela gente, mas ainda não faz parte. Aí você vai acessar, eu vou te mandar esse material. Você vai seguir o passo a passo, ó. Entrou com o seu certificado digital, né? Você é advogado, tem advogado, tem certificado digital. Aí você vai vir aqui em cima, vai selecionar o processo, vai pesquisar, vai jogar o CPF ou o CNPJ, né? Aqui eu estou fazendo a consulta de um CNPJ, e você vai olhar se a pessoa está devendo tributos ou não, tá? Se tiver aparecendo lá a classe judicial execução fiscal, significa então que a pessoa está devendo uma execução. E aí o que que você precisa conferir? Se existe advogado ou advogada constituída nos autos, tá? Você não vai roubar cliente de ninguém. Até para você não sofrer lá na OAB nenhum tipo de processo disciplinar, porque você está buscando cliente. Você está roubando cliente das pessoas. Pelo contrário. O que você vai fazer é verificar se aquela empresa está devendo. Gente, uma das técnicas que o marketing aí no seu mundo digital diz é que você precisa trabalhar com esses clientes só com eu e você. O medo deles. Então você precisa conversar com esse cliente, mostrando para ele os riscos. E a gente não está falando mais só de risco patrimonial. Ó. Presta atenção aqui comigo. A gente não está falando mais só de risco patrimonial. Porque o cliente às vezes chega no escritório e fala: Ah, Pedro, eu não tenho carro, eu não tenho casa, a minha empresa não tem faturamento. Pode vir. Falo: E seu CNH? E seu cartão de crédito? Eu fui atender um cliente esses dias. Não sei se tem alguém aqui do escritório me acompanhando, do meu escritório. Eu vi aqui que a minha esposa, que trabalha lá comigo, está aqui também. A Analice, advogada lá do meu escritório, está aqui também. Ela é sócia lá conosco. E nós tivemos um caso que nós atendemos uma semana atrás, pessoal, 2 semanas atrás, um caso de Mato Grosso, que o banco já cancelou o cartão do cara, já diminuiu o limite. Então, a dívida tributária e o Supremo, pessoal, finalzinho do primeiro trimestre desse ano, abril, março, deu uma decisão que aquelas medidas atípicas previstas no CPC, lá no artigo 139, que fala sobre bloqueio de CNH, bloqueio de cartão de crédito, apreensão de passaporte, também vale para execução tributária. Então, veja, não estamos mais falando de um risco só patrimonial. Concordando ou não, é o que de fato pode acontecer. Então você precisa, e eu até mostrei lá no meu Instagram, na semana que saiu aquela decisão, eu vou mandar para vocês o vídeo, para vocês falarem, pra vocês verem como eu não estou mentindo. Procuradores da Fazenda já pedindo a aplicação do precedente do Supremo. Já que não tem patrimônio, vamos tirar o CNH do cara, vamos tirar o bloqueio dele. Então, às vezes, né, aquele cliente que não tem patrimônio, mas ele vai se preocupar com essas medidas atípicas de restrição de direitos que podem sim impactar o dia a dia dele. O cara é um caminhoneiro, tá devendo lá o seu frete com relação à tributação. E aí vai perder a carteira de caminhoneiro dele, a carteira de trabalho dele, então a carteira de habilitação dele. Por isso, pessoal, é importantíssimo quando você entrar em contato com esse cliente. Amanhã eu vou falar um pouco de técnicas nesse sentido, além da gente falar da CDA. Por isso, repetindo a aula, amanhã vai ser um pouquinho mais longa. Eu vou trabalhar com vocês essa questão dessa abordagem. Porque qual que é a ideia? Se não tiver advogado constituído nos autos, e ó, presta atenção no que eu vou falar, a maioria não tem. A maioria, tá? A maioria não tem advogado constituído. Você vai entrar em contato com a empresa, vai pedir para falar com o representante. Gente, sabe o que está acontecendo? A maioria das empresas estão sendo processadas junto com o sócio. Então você vai saber, inclusive, o nome do sócio. Quando você entrar, e amanhã eu vou te ensinar a olhar isso. A olhar a CDA, amanhã eu vou te ensinar a olhar a CDA. Lá na CDA, você vai ver que vai estar o nome da empresa, o nome da pessoa jurídica, como devedora principal, e logo abaixo vai estar o nome do sócio como corresponsável. Tá? E é o que eu falo: a execução fiscal, ela não pode ser trabalhada por pessoas que não dominam.
E quando eu falo não dominam, não é dominar a legislação, mas não dominar o que a gente está falando aqui. Então, por exemplo, atendi uma cliente esses dias, uma outra advogada, que estava advogando para uma amiga, e aí o que ela fez? A amiga não tinha sido citada ainda na execução, ela foi lá e apresentou uma procuração nos autos. Doutores, se você apresenta uma procuração nos autos, você acaba antecipando um marco processual à toa, que é a citação. Uma possível nulidade de citação que você poderia arguir morreu por terra a partir do momento que você apresenta lá a sua procuração, né, a judícia ou qualquer outra procuração para atuar no processo em nome do devedor. Então segura até amanhã que eu vou te ensinar algumas dicas práticas com relação a essa análise que você vai ter tanto da pessoa jurídica quanto do sócio, para quando você entrar em contato com eles, vocês analisarem os riscos daquela cobrança. E aí apresentar para o cliente as oportunidades, né? Então, qual que seria a ideia? Você analisa o vício antes, vê qual que é o vício que tem naquela cobrança, e em cima daquele vício você já vai entrar em contato com o cliente, vai falar para ele: olha, eu venho aqui te oferecer uma oportunidade de redução dessa cobrança, uma oportunidade de extinção. Não sei quem foi que fez o comentário aqui, né? Não sei se foi a Val, até aqui a Rosa. A Rosa, que estava com a gente ontem, inclusive, fez um comentário agora há pouco sobre prescrição e decadência. Gente, você pega ações que estão com decadência, que estão com prescrição, né? Então, por isso que é muito importante vocês olharem o processo antes, fazerem um estudo daquele processo, e aí sim, entrar em contato com o cliente para conversar com ele. Lembrando que são processos que não têm advogado constituído, né? E Pedro, pode, pessoal. Você pode sim fazer um contato individual. Muitas vezes, né, as pessoas elas acham que a prospecção no direito tributário é para empresas grandes. Gente, o mercadinho talvez da esquina que você está acostumado a ir, a padaria que você está acostumado a comprar pão, a farmácia da sua região está com dívidas, tá? E ali é a porta de entrada para você começar a trabalhar dentro daquele processo. E aí, se você assistir minha aula de ontem, que está disponível, eu te dou orientações de como cobrar, como precificar esses honorários, para que você, ao investigar, ver que a empresa está devendo, se oferecer como um facilitador, trazendo esses aspectos, que não é só a questão da patrimonial, mas a questão também de restrição de direitos. E ó, eu queria mostrar aqui para vocês uma decisão do Supremo, pra vocês verem como isso tá complicado. Vou te mostrar aqui. Deixa eu entrar aqui nessa decisão. Eu quero que você veja isso comigo para você falar assim: não, Pedro, eu estou entendendo que o cliente tem que tomar cuidado. E tem que tomar cuidado. Ó, eu vou mostrar aqui para vocês uma decisão importante do Supremo Tribunal Federal. Vejam aí comigo. Sobre a criminalização do não recolhimento de imposto. Aqui está falando de ICMS especificamente. E essa decisão é uma decisão até que recente, porque depois veio pandemia, né? Eu tô atendendo um cliente aqui em Goiânia por causa de uma operação da Polícia Federal de 3 semanas atrás, né? Houve uma operação da Polícia Federal aqui que pegou vários restaurantes e estabelecimentos comerciais, e estamos falando agora de criminalização. Não estamos mais falando de mero inadimplemento. Então imagina você falar para esse sócio, falar: meu amigo, isso pode gerar criminalização. Dependendo do caso, e amanhã eu vou te mostrar isso de maneira bem detalhada, para que você tenha esse conhecimento, isso pode gerar criminalização pelo não recolhimento do ICMS. Se você quiser anotar, esse habeas corpus já foi. Eu vou até aumentar aqui a tela, ó, mas acho que está tranquilo aí para vocês visualizarem, ó. Esse habeas corpus, o recurso ordinário, né, em habeas corpus número 163334, ele já teve seu julgamento finalizado, em que o Supremo reconheceu sim a possibilidade do crime contra a ordem tributária se caracterizar pelo inadimplemento contumaz. O que é o inadimplemento contumaz? Aquela empresa que trabalha devendo de maneira frequente, com habitualidade. Não é que ela deixou de pagar um imposto, é que ela não pagou vários. E por ela não ter pago vários, isso deixa de ser apenas um crime tributário, né, um aspecto tributário, mas passa a ser um procedimento de criminalização. E aí você sabe, por exemplo, que se você oferecer o pagamento, isso pode extinguir a punibilidade, tá? Então é muito importante você observar os riscos
que esse cliente está tendo por deixar o processo de execução parado ou deixar o processo recorrer à revelia. Sendo que se você identificar um vício, você pode extinguir totalmente ou parcialmente a cobrança. E ó, uma coisa legal. Eu falei agora há pouco para vocês, e eu vou te explicar o porquê que isso vem acontecendo. A Receita, quando ela vai processar a empresa, ela já está colocando o sócio junto para responder. E no direito tributário, súmula 430. Não é em qualquer caso que o sócio responde, pelo contrário, são as exceções, como essa que eu estou mostrando aqui, criminalização do imposto. Agora veja, se você conseguir tirar o sócio da execução, talvez para a empresa a execução vai correr. Mas se você conseguir tirar o sócio, você vai ganhar honorários de sucumbência. Você vai receber honorários da Fazenda Pública por ter tirado o sócio da execução. E dependendo da ação que você colocar, nem custas do processo você vai pagar. Então, olha só como é interessante você trabalhar com essa área, né? O cliente vai te pagar, talvez só lá no final, né? No final, se você quiser, os honorários de êxito, se assim você decidir. Eu já comentei sobre isso ontem. Mas, além disso, ainda você recebe os honorários de sucumbência só por ter tirado o sócio do polo passivo da execução, tá? E amanhã eu vou te mostrar a jurisprudência sobre esse tema, tá? Boa noite, professor. Quanto tempo que não vi uma aula ao vivo sua? Prazer, Lilian. Seja bem-vinda novamente. Fez o curso de execução. Que legal, Lilian. Seja bem-vinda aqui novamente. Calma, Lucas. Depois você pode assistir o vídeo gravado. Você vai conseguir entender. Essa aula está respondendo minhas dúvidas sem eu perguntar. Que legal, Helena. Fico feliz. O professor nos ensinou uma bela frase para fechar com o cliente. Analisei aqui. Quanto tempo tu aguenta ficar preso? É bem isso, né, Nelson? A prisão, né, na área tributária já aconteceu. A gente vê casos famosos aí, né, saindo na imprensa. Aqui em Goiás, e não tô falando só aqui não, tá, pessoal? Isso acontece em vários estados. Operações da polícia que pegou despachantes de lojas de CFC, sabe? Cursos de formação de condutores. Joalherias. Na 3 semanas atrás, a operação da Polícia Federal foi envolvendo bares e restaurantes, casas noturnas. Pegaram várias, né? E eu tô agora com um cliente aí atendendo dentro dessa área. Tenho processos, aí eu chamo um advogado parceiro que cuida para mim da parte penal. Tenho clientes que estão respondendo em dívidas tributárias, só que deixou a dívida tributária se estender, e aí aquela dívida que era pagável fica impagável, e aí o que acontece? A pessoa não consegue se livrar da punibilidade, né? Ela não consegue se livrar da responsabilidade criminal. Então você tem que mostrar para o cliente que nós não estamos falando apenas de consequências patrimoniais. Mas nós estamos falando de consequências de restrição de direitos, inclusive um dos mais importantes, a liberdade. Então tem que ficar muito atento. Recentemente, o Supremo, inclusive, julgou um processo envolvendo omissão de receita. Sabe o cara que não paga o imposto dele de renda? Nós tivemos agora o imposto de renda, né? O cara que não paga o imposto de renda. E aí o que que acontece com ele? Omissão de rendimentos. E omissão de rendimentos para o Supremo, pessoal, foi considerado também omissão de rendimentos, situação de crime tributário. Lei 8.137 de 90. Então é muito importante, assim, é muito importante que você estabeleça essas informações para o cliente quando você for entrar em contato com ele. Depois que você fez a busca no aplicativo, viu os devedores da sua região, entrou no site do PJE. E uma dica, tá? Normalmente o cara tá devendo também para impostos estaduais e municipais. Aqui eu mostrei para vocês a Justiça Federal. O PJE é o sistema da Justiça Federal. E aí cada região tem o seu. Tá aqui os links para você acessar diretamente. E aí, provavelmente ele tá devendo para o estado também. Então aqui em Goiânia, por exemplo, é o PROJUDE ou o PJD. Lá em São Paulo é o ESAGE. Então, vários aplicativos, vários estados têm o seu próprio sistema do Tribunal de Justiça. Você pode ir lá observar e ver se realmente aquela dívida também não está no estado e no município. Porque aí você pode fechar um pacote completo, né? Igual viagem. Você coloca o pacote completo. Passagem aérea, hospedagem e o traslado. Aqui a gente fala, né? Você vai fechar o pacote da execução federal, estadual e municipal, tudo junto na mesma proposta, né? Professor, na EPE, não há mais honorários de sucumbência? Sim, Paulo, claro que há. Inclusive, essa dica que eu dei agora há pouco com relação à retirada do sócio, que amanhã eu vou falar mais, quando você retira o sócio, para você não pagar custas, você pode fazer por uma EPE e vai ter condenação em sucumbência. Vou mostrar a jurisprudência para vocês
recente sobre esse sentido. Professor, eu recebi um cliente, Sherla é uma das grandes alunas do nosso curso aqui de formação da advocacia tributária, né, o curso de formação 5.0, e que bom vê-la aqui conosco, Sherla. Professor, eu recebi um cliente na semana passada. Ó, gente, presta atenção, ó, CPF bloqueado, não falei sobre isso. Verdade, Sherla, isso também acontece. CPF suspenso, CPF bloqueado. O cara vai tentar fazer uma compra qualquer, tem problemas, empréstimo, tirar passaporte, tirar documentos, votar, né? Tirar o título de eleitor e vai ter problemas aí com relação à omissão de. Olha só, foi uma omissão do imposto de renda, né? Mas o CPF dele já está bloqueado, né? Mas ele ainda não tinha recebido a notificação. Sherla, acontece. E aí o que você vai olhar? Você vai olhar no ECAC, que é o sistema da Receita Federal, e lá já está constando que ele está lá com o CPF suspenso em decorrência dessa dívida, só que não chegou ainda a notificação para ele, né? Que bom, Sherla, depoimento aí da nossa colega, obrigado aí pela sua presença. Que a ideia, pessoal, do nosso evento é a gente trabalhar realmente passo a passo, prático, para você conseguir atuar de maneira real a partir de amanhã. Então, ó, vamos fazer um exemplo, vamos fazer uma lição de casa? Pega aí o aplicativo Dívida Aberta, baixa aí no seu celular e amanhã eu quero que você me diga quantos devedores você achou aí na sua região. Ativa, pessoal, a localização por GPS no seu celular, porque aí ele vai pesquisar os clientes da sua região. E aí você me fala quantos clientes aí da sua região você pegou, né, que estão aí devendo impostos na sua. E ó, aqui a gente está falando de impostos federais, sem contar os estaduais e municipais que você está aí visualizando na sua região, tá? Eu tenho certeza que você vai achar vários. E aí amanhã você me conta, antes da gente começar a aula de amanhã, né, amanhã às 8 horas, então, eu vou te ensinar a trabalhar com a CDA. Eu vou te ensinar a investigar, analisar. Não perca amanhã, porque eu vou te ensinar na prática. A gente vai estudar aqui CDAs reais e eu vou te mostrar. Fiz tudo e foi desbloqueado em 48 horas. Aprendi demais. Fico muito feliz por isso, Sherla. Obrigado mesmo. Gente, eu não paguei a Sherla para falar essas coisas, tá? Brincadeira, ela tá falando ali de espontânea vontade. Obrigado. Outros alunos aqui também que eu vejo aqui que estão conosco. É muito bacana tê-los por aqui, tá bom? Pessoal, então, ó. Faça isso. No meu caso, o cliente recebeu hoje a comunicação, tá vendo? Então, por isso que é importante, pessoal. A gente está vendo uma pressão muito grande dos entes públicos na cobrança. E agora que o Supremo, eu inclusive na época, achei que o Supremo não ia deixar o bloqueio de CNH, de cartão de crédito para dívidas tributárias. Sinceramente, eu achei que o Supremo ia barrar isso. Ia falar que isso só valia para dívidas alimentares, né? Dívidas que tem ali um crédito um pouco mais privilegiado, mas não. O Supremo liberou geral. Então vejam a importância de você atuar de pronto com o seu cliente, porque muitos hoje não estão dando, talvez, atenção, mas quando chegar a notificação, quando chegar a carta, ele vai buscar você como especialista em direito tributário, tá? Pessoal, então aqui hoje no nosso encontro, nós vimos quais são as ferramentas necessárias para você trabalhar com execução. Você tem que conhecer a CDA, que amanhã eu vou te mostrar como analisar, e você tem que conhecer a Lei 6.830 e as principais jurisprudências. Esse material eu já estou pronto para te entregar. Amanhã, no começo da aula, eu vou te ensinar, eu vou te mostrar como você faz para acessar esse material e receber gratuitamente, tá? Eu quero ver que você está com vontade mesmo de estar aqui amanhã comigo para aprender a fazer isso e receber esse material gratuitamente. E eu, entre hoje e amanhã, já vai pesquisando aí na sua região. Quais são os clientes que estão devendo? Porque aí amanhã você fecha o pacote aprendendo a analisar uma CDA, tá? E eu vou te contar algumas dicas práticas, alguns cuidados que você vai ter que ter logo nos primeiros processos que você vai trabalhar. Quem já está fazendo parte do nosso grupo, lá na nossa comunidade do WhatsApp, todo dia eu estava divulgando uma dica prática, coisas que acontecem aqui no escritório, que os alunos me mandam mensagens e eu estava lá divulgando. Então eu vou disponibilizar para vocês amanhã todos esses vídeos gravados, tá? E aí você, que por algum motivo não participou, vai conseguir acessar amanhã todas as dicas que eu dei sobre execução. A minha ideia é que você saia daqui amanhã se sentindo confiante para começar a ingressar nessa área tributária, tá? Sim, Nelson, seja bem-vindo, né? Caiu de paraquedas, mas que bom que caiu no lugar certo. Seja muito bem-vindo, Nelson. Amanhã, às 8 horas, então, eu vou te ensinar a mexer na CDA. E se você pegou essa aula pela metade, fique tranquilo que daqui a alguns minutos essa aula vai estar disponibilizada no YouTube, lá no meu canal, Prof. Pedro Bonifácio. É só você acessar o canal,
Você assistir essa aula ontem, pessoal, eu dei uma aula extra, uma aula bônus sobre precificação dos honorários. Uma das grandes questões que a gente sofre, né? Como que eu vou estimar os honorários? Se você estimar os honorários errados, isso vai afetar diretamente, por melhor que seja a sua tese, isso vai afetar diretamente a contratação com o seu cliente. Então, amanhã, uma aula, ontem eu dei uma aula sobre isso, tá disponível lá, só assistir. E hoje a gente viu as ferramentas de prospecção e também as três ferramentas indispensáveis para você saber dominar a execução tributária. Dúvidas? Mandem aí dúvidas, fiquem à vontade. Será enviado por e-mail? Sim, Renilton, vocês vão receber. Vanderlice, que maravilha. Seja bem-vinda, não tem problema. Esse conteúdo todo ficará disponível para vocês e vocês podem sim, com certeza, acessar amanhã. Hoje, daqui a pouquinho, já fica lá disponível para vocês acessarem no sistema, tá bom? Galera, olha só. Então, eu espero você amanhã. Estamos aqui com o um encontro marcado, né? Amanhã, então, às 20 horas, no meu canal do YouTube, nós vamos finalizar esse evento. E que sempre eu termino esse evento com uma grande oportunidade para você alavancar a sua advocacia em 2023. Se você ainda acha que o ano já está na metade, que você ainda não vê perspectivas aí de alavancar a sua advocacia, então amanhã eu tenho uma grande oportunidade para te comentar sobre e com sempre um presente incrível que a gente aqui prepara para vocês com muito carinho, tá bom? Então, obrigado a todos vocês que acompanharam comigo essa aula à noite, tá certo? Assistam a aula de ontem se perdeu. Se quer repetir a aula de hoje também, assista, porque ela ficará por pouco tempo disponível para vocês. Um grande abraço a todos. Grande Daniel, grande abraço, Daniel. Adília, obrigado. Ludmila, enfim, Vera, todos vocês. Gente, muito bom estar aqui. Muito obrigado. E a gente se vê com certeza amanhã às 8 horas, tá bom? Posso contar com você? Então, amanhã às 8 horas estaremos aqui. Forte abraço a todos, muito obrigado pela participação e eu espero vocês aqui amanhã, pessoal. Até mais!